Era uma manhã ensolarada em Lisboa. Sofia, uma talentosa designer de interiores, dirigia-se ao seu escritório pelas vibrantes ruas da cidade, que refletiam o dinamismo da sua carreira. O escritório de Sofia, localizado em um charmoso prédio histórico, era uma prova de suas conquistas profissionais. Apesar de sua rotina exigente, ela sempre encontrava tempo para cuidar da saúde e do filho, Lucas, um adolescente curioso e inteligente de 15 anos. Sofia sempre foi ativa e cuidadosa com sua saúde, mas nos últimos tempos, começou a sentir uma fadiga incomum e uma dor de cabeça persistente. Inicialmente, ela atribuiu esses sintomas ao estresse do trabalho. No entanto, com o passar dos dias, os sintomas não apenas persistiram, mas pioraram. Sofia percebeu que sua energia habitual estava diminuindo e que pequenas tarefas estavam se tornando surpreendentemente cansativas. Além disso, começou a ter episódios de visão turva e perda de equilíbrio. Preocupada com esses sinais incomuns, Sofia decidiu consultar um médico. Apesar de manter suas consultas de rotina, no último ano, com o crescimento de sua empresa, as visitas ao médico tornaram-se menos frequentes. No entanto, ela foi ao consultório com sentimentos de ansiedade e esperança de que não fosse nada grave. Após uma série de consultas e exames, o médico sentou-se à sua frente com um olhar preocupado. Sofia, os resultados mostram algo que precisamos investigar mais a fundo, disse ele com cautela. Vou encaminhá-la para um neurologista. O corpo de Sofia paralisou. Parecia que todo o ambiente estava se movendo em câmera lenta, enquanto em sua mente, cenas de toda a sua vida passavam em alta velocidade. Meu Deus, isso não pode estar acontecendo, pensou ela. O médico, pacientemente, continuou. Dr. João é um médico muito experiente. Ele está esperando por você na próxima sala. O clima no consultório do neurologista era solene. Sofia sentia um misto de apreensão e esperança enquanto esperava pelas palavras do médico. Com um olhar solidário, ele explicou a situação. Sofia, os exames mostraram que você tem um tumor cerebral em estágio avançado. Não vou mentir. É um quadro grave, e o caminho a seguir será desafiador. Mas estamos aqui para lutar junto com você. Sofia sentiu como se o chão tivesse desaparecido sob seus pés. Eu não esperava isso. Sempre cuidei da minha saúde. Como isso aconteceu? Perguntou ela, com a voz tremendo de surpresa e medo. O médico ofereceu um olhar compreensivo. Entendo que isso é chocante, Sofia. Infelizmente, tumores cerebrais muitas vezes não mostram sinais claros até estarem em um estágio mais avançado. Mas, mesmo agora, temos opções de tratamento. Discutiremos cada uma delas e encontraremos o melhor caminho possível. Ele continuou tentando incutir alguma esperança. A neurologia já percorreu um longo caminho e existem novas terapias que podem oferecer resultados significativos. Estou aqui para apoiá-la em todas as decisões e garantir que você receba o melhor atendimento possível. Absorvendo as palavras, Sofia sentiu um misto de medo e determinação. Então, o que fazemos agora? Como iniciamos essa batalha? Perguntou ela, assumindo uma nova resolução. Após a consulta, Sofia voltou para casa, um espaço aconchegante que havia decorado com carinho e amor. Ela se preparou para contar a notícia ao filho, Lucas, e ao marido, Eduardo, que estavam sentados na sala, rodeados de lembranças de momentos felizes em família. O silêncio prevaleceu após a revelação. Lucas, tentando ser forte pela mãe, conteve as lágrimas, enquanto Eduardo abraçava Sofia, prometendo apoio incondicional. Enquanto Sofia refletia sobre o impacto da notícia em sua vida e carreira, começou a organizar suas prioridades. Ela sabia que teria que equilibrar o tratamento com suas responsabilidades, mas estava determinada a permanecer forte para sua família. Dentro daquela casa, começava uma fase de desafios e superação. O tratamento de Sofia se intensificou, e uma mudança sutil, mas profunda, começou a se infiltrar em sua casa. Desde o diagnóstico, a rotina passou a ser um esforço conjunto entre marido e filho,
todas as manhãs. Com a rotina de cuidados cada vez mais intensa, Sofia, Eduardo e Lucas se organizaram meticulosamente para garantir que todas as necessidades de Sofia fossem atendidas. Eduardo ficou encarregado de administrar os medicamentos, garantindo que Sofia os tomasse corretamente e a acompanhando nas inúmeras consultas médicas e sessões de radioterapia. Lucas assumiu a tarefa de preparar refeições balanceadas e de fácil digestão, adaptando-se às mudanças no paladar e no apetite da mãe. Eduardo também se mantinha atento durante a noite, sempre disponível para ajudar Sofia com suas necessidades imediatas, seja ajudando-a a se movimentar pela casa ou oferecendo apoio emocional nos momentos mais difíceis. Apesar dos cuidados iniciais, ao longo do tempo e com o aumento das demandas, o ambiente na casa começou a mudar. Eduardo e Lucas, antes pilares de força e apoio, começaram a vacilar diante das necessidades crescentes de Sofia. Pedidos simples, como um copo d'água ou uma curta caminhada no jardim, eram recebidos com suspiros cansados ou, às vezes, ignorados. Sofia observava com uma mistura de tristeza e compreensão a resistência silenciosa de sua família. Em uma manhã particularmente desafiadora, quando Sofia precisava chegar ao hospital para fazer radioterapia, encontrou a casa envolta em um pesado silêncio. Eduardo ainda estava na cama e não demonstrou intenção de se levantar. Lá embaixo, ela ligou para ele, que estava no quarto do casal, e perguntou se ele havia esquecido o horário da consulta. Com a voz rouca, ele sugeriu: "Talvez seja melhor você pegar um táxi, Sofia. Estou muito cansado hoje. No seu celular você tem o contato da cooperativa de táxi do bairro. Basta ligar para um deles." Sofia sentiu uma pontada de tristeza e solidão, mas agiu com calma e paciência. Sentindo a decepção enquanto esperava o táxi, pensamentos perturbadores invadiram sua mente. "Será que estou pedindo demais deles?" questionou-se internamente. "Será que minha doença está se tornando um fardo insuportável?" Quando o táxi chegou, o motorista, um homem amável, percebeu a fragilidade de Sofia imediatamente. "Eu cuidarei de você, não se preocupe", disse ele com um sorriso encorajador. Sofia sentiu um alívio inesperado na presença daquele estranho. Chegando ao hospital, ela fez sua sessão e depois voltou para casa. Sentada na espaçosa sala, Sofia observava o pôr do sol pelas amplas janelas. A luz suave do final da tarde contrastava com o peso que ela sentia em seu coração. Ela sabia que era hora de enfrentar a distância crescente entre ela e sua família. Quando Eduardo e Lucas se juntaram a ela na sala, Sofia respirou fundo, reunindo coragem para iniciar a difícil conversa. "Lembro quando esta sala estava sempre cheia de risadas e planos para o futuro", começou ela, com a voz trêmula, mas firme. "Mas sinto que tudo mudou desde meu diagnóstico. Parece que me tornei um fardo para vocês." Eduardo, sentado desconfortável no sofá, evitou contato visual. "Sofia, não é tão simples, estamos todos tentando lidar com isso do nosso jeito", disse ele, revelando um cansaço que ia além do físico. Lucas, sentado ao lado dele, parecia inquieto, seus olhos cheios de tristeza e desconforto. "Mãe, é difícil. Quero ajudar, mas às vezes não sei como", murmurou ele com um misto de compreensão e determinação. Sofia propôs: "Talvez pudéssemos procurar ajuda externa. Podemos contratar alguém para me ajudar com tarefas diárias e consultas médicas. Isso poderia aliviar o peso sobre nós." Eduardo, com um suspiro desinteressado, respondeu: "Se acha que isso vai ajudar?" Sua resposta, sem empatia, deixou claro que não entendia totalmente a gravidade da situação. Sofia, apesar de decepcionada com a reação do marido, manteve o foco em encontrar uma solução. "Entrarei em contato com o hospital amanhã para ver se eles podem indicar alguém. Precisamos de alguém com experiência para nos ajudar nessa jornada", disse ela. Lucas pensou um pouco e concordou: "Isso parece uma boa ideia, mãe." Sofia, com um leve sorriso, sentiu um lampejo de esperança. Estava determinada a manter sua família unida, apesar dos desafios.
o espírito resiliente e sua capacidade de encontrar soluções práticas para problemas difíceis eram qualidades que sempre a guiaram. Nos dias seguintes, o novo enfermeiro que Sofia contratou chegou e começou a cuidar dela. Ele era especialista em pacientes com tumores cerebrais e sabia exatamente como lidar com aquelas situações. Sentado na sala, a tensão entre Sofia e Eduardo era palpável. Ela observou o marido, claramente incomodado com a presença da enfermeira em casa. "Eduardo, vejo que você está incomodado com a enfermeira. Qual a sua preocupação?" perguntou Sofia. Eduardo olhou para ela, hesitante. "Não me sinto bem. É estranho ter outra pessoa cuidando de você. Sinto que estou sendo substituído", confessou ele. Sofia tentou acalmá-lo. "Eduardo, ele só está aqui para me ajudar com minha saúde. Se você se sente capaz de assumir esse cuidado, podemos conversar sobre isso." Eduardo, com um misto de frustração e preocupação, respondeu: "Não se trata apenas de cuidar, Sofia. É sobre se sentir útil. Parece que não sou mais necessário aqui." Sofia, buscando tranquilizá-lo, explicou: "Você é importante, sempre foi, mas a enfermeira tem experiência específica com pacientes com tumores cerebrais. Está aqui para nos ajudar, não para substituir você." A conversa ficou mais tensa quando Eduardo expressou seu ressentimento. "Você não deveria depender tanto dos outros. Tente ser mais independente", disse ele, claramente agitado. "Eduardo, tem dias que mal consigo me mover por causa da radioterapia. Não é uma questão de querer ser independente ou não", respondeu Sofia, tentando fazê-lo entender a gravidade de seu estado. Sem conseguir aceitar a situação, Eduardo levantou-se abruptamente e saiu, fechando a porta. Com o tempo, a tensão entre Sofia e Eduardo só aumentou, especialmente depois de uma ligação da sogra de Sofia, que só adicionou mais pressão. "Sofia, não é apropriado ter um homem cuidando de você. É desrespeitoso", disse a sogra ao telefone. Sofia, mantendo a calma, respondeu: "Eu entendo suas preocupações, mas minha saúde é a prioridade agora. Ele é um profissional qualificado e está aqui para ajudar." Deitada na cama naquela noite, Sofia refletia sobre como sua doença estava afetando todos ao seu redor. Ela sabia que precisava enfrentar essas questões delicadas com Eduardo para manter a paz e a compreensão na família. Enquanto Sofia continuava o tratamento, percebeu que o tumor não havia piorado, mas isso não parecia suficiente para manter a harmonia em casa. Uma semana após uma conversa tensa com Eduardo, o clima em casa parecia ter voltado ao normal, e seu tratamento continuava sem incidentes. Porém, uma cena inesperada a aguardava ao retornar de uma sessão de radioterapia. Um caminhão de mudança estava estacionado em frente à sua casa. Quando Sofia entrou, encontrou Eduardo e Lucas arrumando suas coisas. "Vamos ficar um tempo na casa da minha mãe", disse Eduardo, evitando olhar diretamente para ela. Sofia sentiu uma onda de tristeza e frustração, mas estava tão exausta com o tratamento que mal conseguia expressar seus sentimentos. Olhando para Lucas, ela perguntou: "Você também quer ir, Lucas? Você pode tomar suas próprias decisões." Lucas, com uma expressão fria no rosto, respondeu: "É muito difícil estar aqui, mãe. Eu prefiro ficar com o pai." As palavras de Lucas foram como um golpe para Sofia, confirmando seus piores medos de se sentir indesejada e abandonada em meio à sua luta. Após a partida de Eduardo e Lucas, a casa de Sofia, que antes era cheia de vida e amor, agora ressoava com um silêncio melancólico. Em meio a essa nova realidade, uma figura inesperada tocou a porta: sua prima Clara, que havia ouvido falar dos acontecimentos recentes. "Sofia, soube do que aconteceu e não poderia deixar você enfrentar isso sozinha", disse Clara, abraçando-a com força. Clara, uma mulher com espírito e coração fortes, sempre teve um relacionamento especial com Sofia. Sentindo um misto de alívio e tristeza, Sofia compartilhou com Clara os desafios que enfrentou. "Eles se foram, Clara, justamente quando eu mais precisava deles", disse Sofia enquanto lágrimas escorriam por seu rosto. Clara ouviu atentamente,
sua expressão misturando preocupação e indignação. Isso é incrível, Sofia, mas você não está sozinha. Vou ficar com você nesse período. Vamos passar por isso juntas, afirmou Clara com determinação. Nos dias seguintes, Clara tornou-se uma presença constante e reconfortante na casa. Ela ajudava nas tarefas diárias, acompanhava Sofia nas consultas e proporcionava a companhia que tanto faltava. Você sempre foi mais que uma prima para mim, Clara. Você é uma amiga de verdade, disse Sofia em um momento de gratidão. Com Clara ao seu lado, Sofia sentiu-se um pouco mais forte para enfrentar os desafios de sua condição. A casa, que antes parecia vazia e fria, começou a recuperar um pouco do calor humano. Ainda havia uma dor profunda pela partida de Eduardo e Lucas, mas a presença de Clara trouxe nova esperança e força para Sofia continuar seu caminho de recuperação. Clara sempre foi uma figura de resiliência, com qualidades de força forjadas por circunstâncias desafiadoras em sua própria vida. Viúva há alguns anos, ela perdeu o marido em um trágico acidente de carro. Com dois filhos ainda pequenos, Clara dedicou-se incansavelmente a criá-los sozinha, equilibrando as responsabilidades de mãe solteira com o trabalho pesado. Apesar dos desafios diários, Clara nunca permitiu que as dificuldades abalassem seu espírito otimista. Criou os filhos com amor e dedicação, incutindo-lhes valores de força e compaixão, orgulhando-se de vê-los crescer saudáveis e felizes, apesar da ausência do pai. Quando soube da situação de Sofia, Clara não hesitou em estender a mão. Ela via em Sofia não apenas uma prima, mas uma irmã de coração. Dividindo seu tempo entre o trabalho, os cuidados com os filhos e a ajuda a Sofia, Clara mostrou um altruísmo e uma generosidade exemplares. Eu sei que você faria o mesmo por mim, Sofia. Somos uma família. Precisamos nos apoiar, principalmente nos momentos difíceis, disse Clara, enquanto preparava uma refeição para Sofia. Ela cuidava de Sofia com o mesmo carinho e atenção que dedicava aos filhos, equilibrando as visitas ao hospital e as sessões de radioterapia com as atividades escolares e as necessidades dos filhos. À noite, depois de colocar os filhos para dormir, Clara corria para a casa de Sofia. Sentava-se ao lado dela contando histórias, risos e, às vezes, lágrimas. Sabe, Sofia, às vezes a vida nos testa de uma forma que nunca esperaríamos. Perder meu marido foi devastador, mas me ensinou a valorizar cada momento e a ser forte pelos meus filhos, refletiu Clara. Sofia, ouvindo com atenção, encontrou inspiração na força de Clara. Não sei como você consegue fazer tudo isso, admirou-se Sofia. Clara sorriu, um sorriso que escondia o cansaço, mas irradiava esperança. Nós, mulheres, somos feitas de algo especial. Podemos carregar o mundo nos ombros e ainda seguir em frente. Com o passar dos dias, Clara se tornou uma fonte inesgotável de apoio para Sofia. Quando percebeu o quão desanimada Sofia estava com a situação com Eduardo e Lucas, Clara decidiu trazer um pouco mais de alegria para a vida dela. Um dia, ela chegou com seus dois filhos, Francisca e Matias, para passar a tarde com Sofia. Estávamos ansiosos para ver você, Sofia. Queremos que saiba que você também tem uma família aqui conosco, disse Clara. Sofia sentiu o coração aquecer com a presença dos filhos de Clara. Francisca e Matias encheram a casa com alegria, risos e energia. Por algumas horas, Sofia conseguiu esquecer sua tristeza e se entregar à simples alegria de estar com sua família. Clara, apesar de sua vida humilde, nunca deixou que as dificuldades a impedissem de buscar melhorias. Ela compartilhou com Sofia sobre sua volta à escola. Você sabe, Sofia, depois que as crianças cresceram um pouco, decidi voltar a estudar. Estou cursando enfermagem com uma bolsa que consegui. É um esforço, mas sei que vai valer a pena, disse Clara, sua voz cheia de esperança e determinação. Inspirada por Clara, Sofia começou a se abrir para novas experiências. Clara a levou para passear no parque local, algo que Sofia não fazia há meses. Sentada em um banco, observando as crianças brincarem, Sofia sentiu uma sensação de paz e gratidão. Clara, obrigada por me trazer aqui,
Eu não sabia o quanto eu precisava disso, disse Sofia com lágrimas de alegria nos olhos. Clara sorriu e pegou a mão de Sofia. Às vezes, tudo o que precisamos é de um pouco de ar fresco e boa companhia. Você sempre terá isso comigo, Sofia. Após semanas de pequenas alegrias e reconexões com a vida, Sofia sentiu-se revitalizada. Porém, a vida, em sua imprevisibilidade, tinha outros planos. Durante uma consulta de rotina, o rosto preocupado do médico preparou Sofia para notícias que ela temia. Lamento informar que seu tumor, que parecia estar controlado, agora mostra sinais de crescimento, revelou o médico, sua voz cheia de profissionalismo e empatia. Sofia sentiu o chão desaparecer sob seus pés. Mas eu estava me sentindo melhor. Como é possível? Perguntou, uma mistura de descrença e medo em sua voz. Infelizmente, o tumor pode ser imprevisível e complexo. Precisaremos ajustar seu tratamento e talvez considerar novas abordagens, explicou o médico, oferecendo-lhe não apenas um plano médico, mas também apoio moral. No retorno para casa, Sofia compartilhou a notícia com Clara, sentada na cozinha onde tantas conversas aconteceram. Clara pegou as mãos de Sofia. Vamos enfrentar isso juntas, Sofia. Por mais difícil que seja, disse Clara, sua voz firme, mas seus olhos revelavam a preocupação. Embora grata pelo apoio inquebrável de Clara, Sofia sentiu uma onda de desesperança. Ela estava começando a ter esperança novamente, mas agora parecia que tudo estava desmoronando. Nos dias que se seguiram, Sofia refletiu sobre a injustiça da vida. Pensou em como, apesar de seus esforços e da alegria recentemente redescoberta, sua doença se recusava a ceder. Por que eu? Se perguntava, perdida em seus pensamentos. Clara tentava oferecer conforto. A vida nem sempre é justa, Sofia. Mas mesmo nos momentos mais sombrios, há raios de luz. Você é um desses raios para mim e para todos que te conhecem. Disse Clara, tentando incutir um pouco de força em Sofia. Em meio à turbulência emocional, Sofia encontrou uma força desconhecida dentro de si. Decidiu que, independente do resultado, continuaria lutando não só por si mesma, mas também por aqueles que a amavam e a quem ela amava. Uma tarde, incentivada por Clara, Sofia decidiu ligar para Eduardo. Ela precisava contar a ele sobre o recente agravamento de sua saúde, na esperança de que isso pudesse trazer alguma mudança na atitude dele. Com as mãos trêmulas, discou o número, sentindo cada batida de seu coração. Eduardo, preciso te contar o que o médico disse, começou Sofia hesitante. A voz do outro lado da linha era fria e distante. Sofia, o que você quer agora? Lucas e eu estamos ocupados com nossas vidas, interrompeu Eduardo. Desculpe incomodar, mas meu tumor piorou. Achei que você deveria saber, disse Sofia, tentando conter a emoção. Houve uma pausa do outro lado da linha antes de Eduardo responder. Sofia, isso não muda nada para nós. Já tomei minha decisão. Lucas e eu estamos melhor longe de toda essa negatividade. Sua doença não é mais nossa responsabilidade. Sofia sentiu como se uma adaga a tivesse perfurado. Eduardo, por favor, não fale assim. Ainda sou sua esposa, a mãe de seu filho, implorou com a voz embargada de dor e desespero. Sofia, não é mais sobre papéis. Acho que o melhor é que todos sigamos em frente, disse Eduardo, sua voz impessoal e definitiva. As lágrimas inundaram os olhos de Sofia. Eduardo, não podemos tentar resolver isso pelo bem de Lucas? Perguntou, agarrando-se à última esperança. Não, Sofia, já tomei minha decisão. Lucas está bem com isso. Ele concorda que é a coisa certa a fazer. É melhor nos deixar em paz, respondeu Eduardo, encerrando a ligação sem mais palavras. Sofia desligou o telefone, sentindo-se abandonada e desamparada. Clara, que esteve ao lado dela durante a ligação, ofereceu conforto. Sofia, você não está sozinha. Estarei aqui. Aconteça o que acontecer, disse Clara. Mas as palavras pareciam insuficientes para consolar a dor profunda que Sofia sentia naquele momento. Sofia percebeu que o caminho pela frente seria solitário e difícil,
a piora de sua saúde, seguida pela rejeição e frieza de Eduardo, a deixaram numa espiral de desolação. Ela se perguntava como o homem com quem compartilhara tantos anos de sua vida, o pai de seu filho, poderia se distanciar tanto dela em seu momento mais vulnerável. Nas noites sozinha, Sofia se via folheando álbuns de fotos, as imagens de sorrisos e momentos compartilhados com Eduardo e Lucas agora pareciam de outra vida. A cada página que virava, uma lágrima caía, marcando as fotografias com gotas de uma história que estava sendo reescrita. No dia em que chegaram os papéis do divórcio, Sofia sentiu um misto de dor e libertação. Segurando o envelope nas mãos, refletiu sobre os anos de dedicação à família, agora desmoronando em folhas de papel. Chega de sofrimento, disse a si mesma. É hora de levantar a cabeça e encarar a vida como ela é. Clara, observando a transformação em Sofia, aproximou-se. Você é mais forte do que pensa, e eu estarei aqui com você a cada passo do caminho. Enquanto organizava algumas coisas de Sofia, Clara encontrou um caderno antigo. Era uma lista de desejos de Sofia, coisas simples que ela sempre quis fazer, mas nunca teve tempo. Olha o que encontrei. Que tal começarmos a realizar alguns desses desejos? Sugeriu Clara com um brilho de entusiasmo nos olhos. Sofia sorriu surpresa. Ela havia esquecido esses desejos. São coisas tão simples, mas significativas para mim, disse ela. O primeiro desejo da lista era visitar um jardim local. Juntas, passaram uma tarde rodeadas de flores e plantas. Sofia sentiu cada aroma e admirou cada cor, sentindo uma sensação de alegria que há muito tempo não experimentava. É incrível como algo tão simples pode ser tão lindo, disse Sofia, com uma expressão de pura felicidade no rosto. Enquanto folheavam o caderninho de desejos, surgiu uma nova ideia. Aqui está um desejo antigo, Sofia. Passar um dia na praia sentindo a areia e o mar, disse Clara. Isso parece maravilhoso, exclamou Sofia. Não me lembro a última vez que fui à praia. Seria muito lindo. No fim de semana seguinte, Clara organizou uma viagem até a praia mais próxima. Sentada na areia, Sofia fechou os olhos, sentindo a brisa do mar e ouvindo o som das ondas. É tão tranquilo aqui. Obrigada por me trazer, Clara, disse Sofia, com a voz cheia de gratidão. Outro item da lista era ver um nascer do sol espetacular. Clara, sempre disposta a realizar os desejos de Sofia, planejou uma caminhada matinal. Amanhã vamos acordar bem cedo. Você vai ver o nascer do sol mais lindo da sua vida, prometeu Clara. No dia seguinte, mesmo na escuridão da madrugada, Sofia e Clara encontraram o lugar perfeito para assistir ao espetáculo. Enquanto o sol nascia no horizonte, Sofia sentiu uma onda de emoção. Havia esquecido como é maravilhoso ver o início de um novo dia, disse ela, com lágrimas de alegria nos olhos. Enquanto olhavam mais o caderninho, Clara apontou outro desejo. Aqui está um desejo divertido. Aprender a dançar salsa. Sofia riu, um pouco hesitante. Não sei dançar, Clara. E com minha saúde? Clara a interrompeu com um sorriso encorajador. Não importa, Sofia. A ideia é nos divertirmos. Vamos encontrar uma aula para iniciantes. Você vai adorar. Nas semanas seguintes, Sofia e Clara frequentaram aulas de salsa. A princípio insegura, Sofia logo se deixou levar pela música e pelo ritmo. Nunca pensei que pudesse fazer algo assim, disse Sofia, ofegante, mas radiante depois de uma aula. Você me mostrou que ainda tem tanto para viver e curtir, disse Clara, abraçando Sofia e compartilhando sua alegria. Cada dia é uma nova oportunidade, Sofia, e estou aqui para viver todos esses dias com você. Os momentos de alegria proporcionados pela lista de desejos eram agora acompanhados por períodos de fraqueza e cansaço. Uma lembrança constante da batalha que Sofia enfrentava contra o tumor. Sofia começou a refletir sobre sua empresa,
um negócio próspero que construiu com dedicação e paixão ao longo dos anos. A empresa, conhecida por seu sucesso e inovação, sempre atraiu o interesse de compradores. Agora, com sua saúde piorando, Sofia começou a considerar seriamente a ideia de vender. Em uma tarde tranquila, sentada com Clara no jardim, Sofia trouxe à tona o assunto. Clara, estive pensando na minha empresa. Recebi várias ofertas de compra ao longo dos anos. Talvez seja a hora de aceitar uma delas, disse ela, olhando pensativamente para o horizonte. Clara olhou para Sofia, entendendo a profundidade da decisão. Você se dedicou tanto a esse negócio, Sofia. É uma boa ideia, considerando tudo o que está acontecendo. Isso lhe daria uma coisa a menos para se preocupar, concordou Clara. Exatamente. Não sei quando ou se poderei voltar e focar 100% na empresa novamente. E o dinheiro da venda poderia garantir minha segurança financeira por muitos anos, respondeu Sofia. Nos dias seguintes, Sofia começou a se reunir com assessores e potenciais compradores, organizando tudo desde sua casa, com Clara sempre ao seu lado, oferecendo suporte. Após várias reuniões e negociações, Sofia finalmente decidiu vender sua empresa para um comprador que compartilhava sua visão e ética de trabalho. Com a venda realizada, Sofia sentiu um misto de alívio e nostalgia. Parte de mim sempre estará naquela empresa, disse a Clara. Mas agora posso focar na minha saúde e aproveitar o tempo que tenho. Clara pegou a mão de Sofia e disse: Você tomou a decisão certa, Sofia. Agora é hora de se cuidar. Algumas semanas após a venda da empresa, Sofia recebeu uma ligação inesperada. Era Eduardo, com um tom incomumente amigável. Sofia, Lucas e eu estamos pensando em visitar você. Sentimos falta sua, disse, sua voz com uma doçura claramente forçada. Sofia, surpresa com a mudança repentina de atitude, aceitou a visita, mas manteve-se cautelosa, sabendo que algo não estava normal. Quando Eduardo e Lucas chegaram, Sofia percebeu imediatamente a diferença no comportamento deles. Estavam muito atenciosos e carinhosos, uma grande mudança em relação à frieza e distância dos meses anteriores. Mãe, sentimos muito por tudo. Queremos estar aqui para você, disse Lucas, com um olhar que Sofia não conseguiu decifrar completamente. Clara, observando a cena, sentiu uma pontada de desconfiança. Mais tarde, compartilhou suas preocupações com Sofia. Você não acha estranho que eles mudem de atitude tão rapidamente agora, após a venda da empresa? Sofia suspirou, com uma expressão de compreensão no rosto. Eu sei, Clara. É difícil não ver isso como interesse no dinheiro da venda, mas quero ver até onde isso vai. Nos próximos dias, Eduardo e Lucas fizeram várias visitas, sempre demonstrando uma preocupação e interesse exagerados pelas finanças de Sofia. Em uma dessas visitas, Eduardo começou a falar sobre o futuro financeiro de Sofia. Você deveria pensar em como administrar seu dinheiro agora, talvez investir ou até mesmo nos incluir em seu testamento por segurança, sugeriu ele com um sorriso que não alcançava seus olhos. Sofia, fingindo considerar a sugestão, respondeu: É uma boa ideia, Eduardo. Vou pensar nisso. Internamente, ela tinha plena consciência das intenções egoístas de Eduardo e Lucas. Apesar da dor de reconhecer isso, Sofia permaneceu firme e lúcida em suas decisões. Em uma manhã fria, Sofia acordou sentindo uma profunda fraqueza, acompanhada de uma tosse incessante que parecia consumir suas últimas forças. Clara, ao perceber a gravidade da situação, agiu rapidamente, chamando uma ambulância enquanto tentava confortar Sofia com palavras suaves e gestos amorosos. No hospital, os médicos fizeram o possível para estabilizar Sofia, mas seu estado era delicado. Clara ficou ao seu lado, segurando sua mão e sussurrando palavras de encorajamento, embora seu coração estivesse pesado com o medo de perder sua querida prima. Um médico entrou na sala com uma expressão séria, mas gentil. Sofia, estamos fazendo tudo o que podemos,
mas seu corpo está reagindo menos ao tratamento, disse ele, escolhendo suas palavras com cuidado. Sofia olhou para o médico com um olhar de compreensão em seus olhos cansados. Eu sei, eu posso sentir, respondeu ela fracamente. Observando suas emoções, um misto de dor e admiração pela força de Sofia, Clara tentou manter-se forte. Durante um momento de lucidez, Sofia, com a voz fraca, mas cheia de intenção, pediu a Clara que procurasse um envelope especial em sua casa. Clara, tem uma carta que escrevi. Quando chegar a hora, quero que você a leia com Eduardo e Lucas. É importante para mim, disse ela, deixando claro seu último desejo. Claro, Sofia. Farei o que você pediu, prometeu Clara, segurando as lágrimas. Enquanto a noite caía, Sofia parecia se afastar cada vez mais, sua respiração ficando mais superficial. Clara ficou ao lado dela, falando o tempo todo, lembrando dos tempos felizes que compartilharam. Naquela madrugada, enquanto a lua brilhava majestosa lá fora, Sofia finalmente partiu. Ela o fez com uma tranquilidade que contrastava com a batalha que travara. Após a morte de Sofia, Clara saiu do quarto do hospital visivelmente emocionada, com lágrimas escorrendo pelo rosto. No corredor, encontrou Eduardo, que a esperava com uma expressão sombria. Incapaz de conter sua frustração e tristeza, Clara se aproximou dele. Eduardo, você precisa ouvir isso, disse Clara, com a voz trêmula de emoção. Sofia merecia muito mais de você e Lucas. Ela passou por momentos terríveis lutando sozinha, enquanto vocês viviam suas vidas como se nada estivesse acontecendo. Eduardo, surpreso com a franqueza de Clara, tentou interromper, mas Clara continuou, as palavras fluindo como uma avalanche de sentimentos reprimidos. Não, agora você vai me ouvir. Sofia estava em seus últimos dias, e tudo o que queria era um pouco de amor e consideração de sua família. Mas agora é tarde demais para arrependimentos, disse Clara respirando fundo, tentando controlar suas emoções. Vou procurar uma carta que Sofia escreveu. Ela queria que eu a lesse para você e Lucas. Será a última vez que nos veremos, Eduardo. Faço isso por respeito a Sofia, não por você. Eduardo ficou em silêncio, chocado com as palavras de Clara e a realidade do momento. Parecia finalmente perceber a magnitude de sua própria negligência. Clara foi embora, determinada a realizar o último desejo de Sofia. Ela sabia que, apesar da dor e da perda, honrar a memória de Sofia era o mais importante naquele momento. 3 dias depois, Clara recebeu um telefonema de um advogado, o Dr. Sandoval, alguém que Sofia já havia contratado para cuidar de seus assuntos jurídicos. Senhora Clara, sou o Dr. Sandoval. Fui instruído sobre alguns procedimentos após a partida de Sofia. Um deles é a leitura de uma carta que ela deixou, na presença de Eduardo e Lucas. Precisamos encontrar um lugar para isso, disse o Dr. Sandoval, com uma voz calma e respeitosa. Clara, ainda afetada pela perda de Sofia, concordou em encontrar um lugar neutro e tranquilo para ler a carta. A casa de Sofia sempre foi um lugar especial para ela. Adorava aquele espaço e seria como se ela estivesse lá conosco, sugeriu Clara. Sandoval concordou com a sugestão e se ofereceu para organizar o encontro. Eles marcaram a leitura para o fim de semana seguinte, na casa de Sofia. No dia combinado, Clara, Eduardo, Lucas e o Dr. Sandoval se encontraram na sala da casa de Sofia, um lugar cheio de lembranças e emoções. O ambiente estava carregado de emoção, com cada um processando a perda à sua maneira. Clara, segurando o envelope com firmeza, começou a ler a carta. Se você está lendo esta carta, significa que não estou mais entre vocês. Escrevo estas palavras com o coração cheio de amor, mas também com a dor do abandono que senti. Meu diagnóstico de tumor cerebral foi um dos momentos mais desafiadores da minha vida, e a ausência de vocês, Eduardo e Lucas, deixou uma cicatriz profunda em minha alma. Nunca imaginei me sentir tão sozinha no momento em que mais precisava do amor e do apoio da minha família. Porém,
Mesmo na escuridão daqueles dias, encontrei luz e esperança através do amor incondicional de Clara e seus adoráveis filhos. Clara, você era mais que uma prima para mim, você era minha salvadora, minha irmã de coração. Você e suas crianças me abraçaram quando eu estava prestes a cair. Você realizou meus últimos desejos com nada além de amor e compaixão. Não há palavras para expressar minha gratidão por tudo que você fez por mim. Em questões jurídicas, tomei decisões importantes antes de minha partida. Com a orientação do meu advogado, revisei meu testamento e, após pedir o divórcio, deixei claro que, como nosso casamento foi regido pela separação total de bens, tudo o que possuo, incluindo nossa casa e quaisquer outros bens, é minha propriedade exclusiva. Com isso em mente, decidi deixar toda a minha herança para você, Clara, e seus filhos. Esta é a minha maneira de agradecer e garantir que você tenha um futuro seguro e próspero. Lucas, meu querido filho, apesar do caminho que escolheu, quero que saiba que sempre terá o meu perdão. Porém, é importante que você aprenda a valorizar e a lutar pelas coisas da vida. Espero que você encontre seu caminho e perceba a importância de estar presente para aqueles que você ama. Clara, minha última esperança é ver você terminar seu curso de enfermagem e continuar ajudando outras pessoas, como você me ajudou. Seu coração generoso e sua dedicação são um exemplo para todos nós, e tenho orgulho de saber que minha herança será usada para apoiar seus sonhos e os de seus filhos. Com todo o meu amor, Sofia. Após ler a carta, Clara ficou visivelmente emocionada, as lágrimas escorrendo livremente pelo rosto, tocada pela profundidade do amor e da gratidão que Sofia expressava. Ela era mais que uma prima para mim, era uma irmã, uma amiga. Eu só queria estar ao lado dela, disse Clara entre soluços, sentindo mais do que nunca a falta de Sofia. Eduardo, por sua vez, parecia confuso e surpreso com a decisão de Sofia. Ele não conseguiu esconder sua decepção por não ter sido incluído na herança. Não entendo como ela pôde deixar tudo para Clara. O que acontecerá comigo e com Lucas agora? Perguntou, sua voz revelando um misto de surpresa e indignação. Lucas, porém, mostrou uma reação diferente ao ouvir as palavras de sua mãe. Ele abaixou a cabeça, claramente comovido e arrependido. Eu realmente abandonei minha mãe quando ela mais precisou de mim, murmurou, com a voz embargada de emoção. Mãe, me desculpe, eu não estava lá. Clara, observando a reação de Lucas, sentiu uma pontada de compaixão pelo jovem. Ela se aproximou dele, colocando uma mão reconfortante em seu ombro. Sua mãe te amava, Lucas. Ela só queria o melhor para você. Agora você tem a oportunidade de honrar a memória dela, disse Clara gentilmente. O Dr. Sandoval, o advogado, observou a cena em silêncio, respeitando o momento de luto e reflexão da família. Caso necessitem de alguma orientação adicional sobre os procedimentos legais, estou à disposição, disse ele, oferecendo seu apoio profissional. Em uma tarde serena, com o céu pintado em tons suaves de laranja e rosa, Clara caminhou lentamente pelo cemitério, carregando um lindo buquê de flores. Ela parou em frente ao túmulo de Sofia, onde as palavras na lápide ainda brilhavam, como se fossem novas, mesmo depois de alguns anos. Clara se ajoelhou gentilmente, colocando as flores ao lado da lápide. Sofia, tanta coisa aconteceu desde que você partiu, começou Clara, sua voz cheia de emoção. Eu queria que você soubesse que me formei em enfermagem. Todos os dias naquele curso, pensei em você e na força que você me deu. Parou engolindo o nó na garganta. E Lucas, Sofia, ele realmente mudou. Começou a estudar, se esforçou e conseguiu avançar na vida. Ele se casou e teve uma filha. Você acredita que ele a chamou de Sofia em sua homenagem? Clara sorriu em meio às lágrimas. Você deixou uma marca nele, Sofia. Suas últimas palavras mudaram a vida dele. Ele finalmente entendeu o que realmente importa. Ela olhou para o horizonte, pensando no ex-marido de Sofia. Quanto a Eduardo, nunca mais tivemos notícias dele. Parece que ele seguiu seu próprio caminho e acabou vivendo nas ruas pedindo esmolas,
Ele nunca precisou trabalhar e ficou sem opções quando você se foi. E Lucas cortou relações com ele. Mas onde quer que ele esteja, espero que tenha encontrado um pouco de paz. Clara se levantou, olhando para o túmulo com um olhar de carinho e gratidão. Você sempre estará em nossos corações, Sofia. Sua bravura, seu amor e sua força ainda vivem em cada um de nós. Obrigada por tudo. Ela se afastou lentamente, deixando o cemitério, mas carregando consigo as memórias e o legado de Sofia. A vida continuou, e Clara sabia que, de alguma forma, Sofia ainda estava com eles, guiando-os e inspirando-os. E assim, com o espírito de Sofia presente em seus corações, Clara, Lucas e sua nova família continuaram a compartilhar histórias, vivendo cada dia com a mesma coragem e amor que Sofia lhes ensinou.